nessa sexta-feira. E o primeiro mistério, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Jesus, eu te amo. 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 Terceiro mistério. Jesus, toca em mim. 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 Quarto mistério. Jesus, misericórdia divina, olhai por nós. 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 E o quinto mistério, obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.